canal aí. Esse vídeo que era responder um comentário aí sobre distância. O comentário é de hoje. Esse comentário é de Jane Dias. Jane Dias, se eu estiver lendo errado, tá lembrando errado. O nome é Jane Dias. Olá, bom dia. Conhecendo meu canal hoje. Opa, obrigado por você ter conhecido meu canal aí. Já deixa seu joinha, compartilhe, comenta embaixo aí, se inscreve. Ela perguntando qual a distância da cidade de uma da outra, né? Vou responder pelo meu conhecimento, que eu já tenho viajado aqui bastante no estado, né? Na cidade de Rondônia. Não inteiro, né? Mas pelo menos a BR aqui, né? Sentido até a capital, Rio Branco, no Acre, tá? Ela perguntou aí qual a distância de Jiquiparaná, Cacoal, Cacoal a Jiquiparaná, né? Tanto faz, né? Mais ou menos o que eu falo pra você, você põe aí mais ou menos 10 km, se você conseguir achar isso a mais, né? Mas provavelmente que não, eu já marquei várias vezes, né? Mas não dá isso em tudo que eu falo. Comenta aí, né? Cacoal, acho que Paraná, né? É 110 km. 110 km. Em torno de 1 hora e meia aí de viagem, né? Não é, em torno de 80, 90 por hora. Essa é a distância de Cacoal, acho que Paraná. Bem claro, se tiver muito movimento de carreta, né? Porque tem dia que a gente pega muito movimento de carreta, eu já gastei 2 horas. Mas muito movimento, mas em torno de 1 hora e meia. Aqui onde eu estou aqui agora é Pimenta Bueno. Pimenta Bueno fica a distância de 35 km de Cacoal, né? 35 km de Cacoal. Sentido, você saindo de Cacoal, sentido a capital do Mato Grosso, que é Cuiabá, né? Mas se você está em Pimenta Bueno aqui, igual eu estou aqui agora, voltando, né? Voltando para trás aqui, sentido a capital, Cacoal está 35 km, Jiquiparaná, Cacoal a Jiquiparaná, está 110, né? E Cacoal a capital de Rondônia vai dar 500 km, tá? 500 km. Já gastei 6 horas de viagem, aliás, 6 horas e meia. E já gastei 10 horas de viagem também. Já gastei as viagens que eu mais fiz é em torno de 8 horas, né? As estradas não são muito boas, às vezes tá boa, às vezes tá muito ruim, né? Vai depender de tudo isso aí. Mas a faixa que eu já gastei foi isso aí, né? Pois é, gente, é isso aí. Inscreve no canal, compartilha aí. Obrigado por ter conhecido meu canal aí. Ela comentou num vídeo de hoje aí. Que nem aqui nesse sentido, Pimenta para a divisa de Rondônia vai dar em torno de 180 km. Aí você entra no estado do Mato Grosso, né? Mato Grosso, sentindo a capital de Mato Grosso, que é Cuiabá. Esse sentido que nós está indo aqui, ó. Vai estar em torno de 180, 190, até na divisa lá, né? E você também comentou aí, não sei se eu entendi direito do comentário seu, né? Você perguntou se é perto de Nova Londrina. Eu não sei se você escreveu errado ou entendeu errado, mas Nova Londrina fica no Paraná, né? Se for Nova União, Cacoal tá bem longe de Nova União, tá? E se for, provavelmente, talvez você quis dizer Nova Brasilândia, né? Nova Brasilândia. Se você pegar
daqui da onde eu tô agora, Pimenta Bueno, a Nova Brasilândia, vai dar em torno de 150 quilômetros daqui em Nova Brasilândia, né? Se for Nova Brasilândia, se você quis comentar, né? Se você ir pro Cacoal também vai dar poucos quilômetros, tá? Poucos quilômetros aí, lá com uns 30 quilômetros, 35 por aí. Se alguém estiver vendo o vídeo, comenta aí embaixo, hein? Ajuda nossa Jane Dias, né? Comentou no vídeo aí. Corrija os quilômetros se tiver certo nos comentários. Mas o que eu tenho em mente é isso daí, né? Não sei da onde que mora. A Jane comentou hoje aí no vídeo. Acertei nas tartarugas, pior do que ela, né? Eita! Mas tá aí, se você gostou do vídeo, comenta embaixo aí. Obrigado a todos aí que se inscreveu, que tá gostando do vídeo. Tem uma que sempre gosta de estar comentando aí. Maria Aparecida Fortuna. Obrigado a você também. Tá comentando, Wellington, acho que é o Wellington que é de Pimenta Bueno, né? Acho que é o Wellington, corrija aí se estiver errado. Segue o canal aí também. Mas valeu a todos, obrigadão mesmo por você ter seguido no canal aí. E até o próximo vídeo, fique com Deus a todos. Espero que tenha resolvido a nossa dúvida da Jane Dias. Se não resolveu, só comentar aí embaixo mais, mas estamos à disposição a responder aí nos próximos vídeos. Com Deus a todos.